esquecer. Acreditei que pudesse viver feliz sem você. Na hora da despedida, por coincidência ouvi tocando ao longe da praça, triste canção assim: adeus, amor, eu vou partir. Naquele instante aconteceu, beijei você ao despedir, também beijou e me disse adeus. O nosso sonho morreu ali, e o nosso amor jamais morreu. Hoje afinal encontramos, estamos muito mudados, mas ao me ver ficou triste, fiquei tão desesperado. Agora é tarde, querida, nada mais pode existir. Resta lembrar em silêncio quando a canção ouvir. Adeus, amor, eu vou partir. Naquele instante aconteceu, beijei você ao despedir, também beijou e me disse adeus. O nosso sonho morreu ali, e o nosso amor jamais morreu. Aô, modão! Essa aqui em breve vai estar no nosso CD acústico, né? Canção do Nosso Amor. Canção do Nosso Amor é a autoria de quem? Essa música do Darcy e do Marciano também. Darcy Rossi, Marciano. Isso. Em breve vai estar saindo no nosso CD acústico. Vamos estar preparando um CD acústico em breve aí, nesse ano ainda. Se Deus quiser. Vocês aguardem aí que só moda boa, hein? Só top, né? É isso aí. Pessoal, vamos relembrar aquelas lá do disco do Essa Noite com Lembrança, bailarina, né? O pessoal tá pedindo muito aí, então a gente vai estar lembrando nesse CD isso, formato acústico. Então, e tem. Eu vou bater sempre assim, nós vamos bater, né? Mais no lado B, né? Que são aquelas que não foram muito exploradas, né? Igual essa música aqui, é uma música muito linda, mas não foi tão explorada. Verdade. Né? Vamos tentar fazer depois aqui, não nesse vídeo, mas no outro. Vamos tentar fazer mais uma moda aqui para alegrar o coração das pessoas que tá pedindo. Aguarda que essa próxima é boa, hein? É, sabe qual que é? Compartilha aí. O pessoal tá pedindo muito, é a última serenata. Fechou. Valeu! Valeu.